Atenção, concurseiro. Agora eu quero falar com você que está aqui comemorando o carnaval de forma que todo o aprovado comemora, correndo atrás da tua aprovação. Você está aqui aproveitando essas megas aulas gratuitas para chegar ainda mais perto da aprovação no concurso dos teus sonhos. E nós queremos te agradecer. Obrigado por estar aqui. Aproveitando o seu feriado de carnaval para estar com a gente. Focando o seu futuro como servidor público. E por mais que você não esteja pulando o carnaval nesse exato momento, nós queremos deixar claro que o nosso foco aqui é fazer com que a próxima festa seja a da tua posse. Isso mesmo, e o Tiradentes já preparou tudo. Pode se preparar, fica sentado, porque o que nós vamos te revelar aqui. O um poder de mudar a tua forma de enxergar a preparação para o teu concurso. Então fique aqui comigo até o final, que você vai entender todas as oportunidades que estão à tua espera. Tá preparado? Então vamos lá! Nesse exato momento você tem até 65% de desconto em todo o site do Tiradentes. Ou seja, você pode adquirir qualquer curso, eu disse. Qualquer curso do site do Tiradentes com até 65% de desconto para começar hoje mesmo a se preparar com quem tem de dia aprovação. Agora um detalhe importante: esse mega desconto em todo o site não vai durar por muito tempo, vai durar só até a quarta-feira de cinzas. E você não pode perder essa oportunidade para adquirir o método ideal para a tua aprovação. Mas calma lá, que não acaba por aqui. Agora você vai ver os principais cursos que estão com até 65% de desconto. Vamos lá. Começando pelos métodos mais requisitados, que mais aprovam nas carreiras policiais. Eles estão com desconto máximo de 65%. O PMCE Platinum. Método que já aprovou os últimos soldados da gloriosa PMCE. Incluindo os donos dos primeiros lugares. E é um deles. Assim, como você, o Polícia Penal do Ceará Platino, Polícia Civil do Ceará Platinum, GMF Platinum. E a MC Platinum. Sensacional, né? Então calma que ainda tem mais. A assinatura total Platinum para você ter acesso a todos os cursos do site do Tiradentes e muito mais benefícios também está com 65% de desconto. E você, concurseiro do Banco do Brasil, também terá 65% de desconto no método completo para a tua aprovação. Acha que acabou? Pois não se engane. Você, concurseiro do TJ Ceará, vai ter um desconto duplo. E o que é o desconto duplo? É o seguinte. Você terá 50% de desconto no método completo para ser aprovado no TJ Ceará. Só que melhor ainda é o desconto que você vai ter no combo Black TJ Ceará. São 65% de desconto para ter esse mesmo método para o TJ Ceará, mais o curso completo para fechar a prova discursiva isso que eu chamo de oportunidade. Não perde essa oportunidade. E ainda temos vários outros descontos, como 45% de desconto no curso completo para guarda portuário do Ceará. 60% de desconto também no curso para professor de Sobral, para o Fundamental 1 e 40% de desconto para o Fundamental 2. Você também vai ter 45% de desconto no curso completo para professor do município de Calcaia e muito mais. Se um desses que eu falei agora é o teu curso, não perde mais tempo. Já clica no link que está aqui na descrição e vai logo fazer a tua inscrição com esse mega desconto. Essa é oportunidade não vai bater pela segunda vez na tua porta não, viu? Então, lembre-se, esse desconto só vai durar até a quarta-feira de cinzas. E você que está aqui nesse aulão, já pode aproveitar para começar hoje mesmo a tua preparação. Vá na descrição do vídeo, clique no link e não perde mais tempo. Chegou a sua hora de estudar com quem entende mesmo de aprovação que é aqui no Tiradentes. Nós esperamos você na próxima turma dos futuros aprovados. Olá, pessoal que está estudando para o concurso do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará. Já estamos com o edital publicado, provinha já marcada para abril, então vamos aproveitar aí. É carnaval, mas é momento sim de colocar em prática o que você está estudando. Se não começou ainda a estudar, nós vamos aqui abordar os principais pontos. O que eu quero de vocês é que não percam tempo. Fevereiro é bem pertinho de abril, então corre! que dá tempo ver o conteúdo, mas tem que começar. Nós estamos no momento de vocês começarem, de dar ênfase, de dar o gás para garantir a tua aprovação. Então, eu venho aqui para vocês com o top 5, ou seja, os cinco principais tópicos de Direito Administrativo, é o que eu aposto na tua prova acerca de Direito Administrativo. Eu escolhi cinco assuntos que não duvido nada que venha mais de uma questão sobre eles. Vamos falar um pouco sobre improbidade administrativa, ciente de que houveram muitas mudanças na lei agora em 2021. Vamos falar de licitação. Também tivemos mudanças. Estamos trabalhando com a nova lei de licitação, que também é de 2021. Temos é, princípios da administração pública, conteúdo fre frequente, rotineiro, poderes administrativos e atos administrativos. São os cinco temas que eu quero trabalhar com vocês aqui nesse momento para que você termine a aula e saiba o rumo para o teu estudo de direito administrativo, tá bom? Vamos lá então para o nosso primeiro assunto. Vamos começar falando de improbidade administrativa, é o tema do momento. Todo concurso público está cobrando improbidade administrativa. Lei 8429 de 92. É uma lei nova? Não. É uma lei de 1992. Mas por que, que essa lei está tão em alta em concurso público? Porque ela sofreu muitas modificações agora em 21. E modificações que mexeram na essência da própria lei. Na verdade, acabaram por amenizar a gravidade da lei. Porque, afinal, quem é um improbo? O improbo é aquele que detém um cargo, um emprego, a função, atua em nome da administração, mas acaba obtendo vantagem em razão do cargo. Acaba utilizando o seu cargo para favorecer terceiro ou simplesmente descumpre princípios. É algo muito grave. Daí que veio o legislador agora em 2021 e mo modificou alguns aspectos da lei de improbidade. Olha só, a lei é de 92, mas ela já estava prevista no artigo. 37, parágrafo 4º da, da Constituição de 88. A Constituição já dizia, o improbo é aquele que usa do cargo de forma indevida. Ele deve sim ser punido, responsabilizado, e ela ainda indica quais são as sanções que poderão ser aplicadas a esse improbo. Suspensão dos direitos políticos, perda da função, indisponibilidade dos bens, ressarcimento ao erário. Então, embora a lei seja de 92, já havia previsão constitucional anterior a ela. Então, uma vez que eu abordei aqui rapidamente o que é a improbidade, vou colocar para vocês aqui os tópicos mais importantes dessa lei, que foram justamente as modificações advindas da Lei 14.230 de 2021. Vamos aqui para o quadro. Falo de improbidade administrativa, continuo abordando a Lei 8429, porque na verdade ela não foi revogada. Ela sofreu modificações da Lei 14.230 de 2021. E a primeira modificação que ganha destaque aqui é o dolo obrigatório. Porque o que é que nós tínhamos anteriormente? A possibilidade de que a improbidade, ela se manifestasse de diversas formas, seja conduta dolosa ou conduta culposa. A improbidade que gerava prejuízo ao erário, ela é, poderia ser na modalidade dolosa ou culposa, não pode mais. Hoje, qualquer uma das três improbidades exige o um dolo, seja enriquecimento ilícito, prejuízo ao erário ou atos violatórios a princípios. É o que diz o artigo 1. Acompanha comigo aqui no quadro. O sistema de responsabilização por atos de improbidade tutelará a probidade na organização do Estado e no exercício de suas funções, como forma de assegurar a integridade do patrimônio público e social. Consideram-se atos de improbidade as condutas dolosas, ou seja, não mais se admite a culpa, improba. Conduta negligente, imprudente ou imperita, que dependem da culpa, que decorrem da culpa, não são mais passíveis de serem classificadas como improbidade. Para ser improbidade tem que ter a intenção, tem que ter o dolo. Seja nas modalidades do artigo 9, 10 ou 11, olha só, três modalidades, 9, 10 ou 11. O parágrafo 2 deixa claro, considera-se dolo. O que é o dolo? Que intenção é essa? A vontade livre e consciente de alcançar o resultado ilícito tipificado nos artigos 9, 10 e 11. Não bastando a voluntariedade do agente. Não basta só o agente querer. Diz ainda que o mero exercício da função ou desempenho de competências públicas sem comprovação de ato doloso com fim ilícito. Afasta a responsabilidade da improbidade. Não é só o um mero desempenho funcional, não, tem que ter a comprovação do ato ilícito. Por quê? Porque não configura improbidade a ação ou omissão decorrente de divergência interpretativa de lei baseada em jurisprudência, ainda que não pacificada. Ou seja, para ser categorizado como improbidade, tem que ter previsão na lei. Então, dolo obrigatório, sem exceções, eu preciso ter o dolo em qualquer das três modalidades seja do artigo 9, 10 e 11. E que modalidades são essas? Aqui, eu vou pular aqui um pouquinho a questão do nepotismo, volto já para colocar para vocês um quadro que indica as penas e ao mesmo tempo expõe as três modalidades de improbidade. Eu tenho improbidade que gera enriquecimento ilícito, que está prevista no artigo 9 prejuízo ao erário, prevista no artigo 10, e violação de princípios prevista no artigo 11. O que é o enriquecimento ilícito? É aquele que usa do cargo para obter vantagem para si. É aquele que ganha em razão do cargo. Ou ganha ou deixa de gastar, viu? Porque aquele também que utiliza, por exemplo, um patrimônio público para obter uma vantagem, ele também gera enriquecimento ilícito. O enriquecimento ilícito não é apenas o ato de ganhar, é ganhar ou deixar de gastar. Imagina o servidor público que no exercício funcional utiliza uma viatura, um veículo oficial. Para fazer a sua mudança, seu frete, ou para buscar os filhos na escola, ele está ganhando? Não, mas ele está deixando de gastar. Então, se ele está utilizando o patrimônio público para ter uma vantagem de deixar de gastar, é enriquecimento ilícito. Então, todas aquelas condutas que estão previstas no artigo 9, relacionadas ao ato de ganhar ou deixar de gastar, eu vou classificar como enriquecimento ilícito. Porém, tem uma situação em que ele não ganha, não deixa de gastar, mas acaba atuando de moda a causar dano ao erário, prejuízo ao erário. É quando ele favorece para que terceiro ganhe e não ele. Ou então, quando simplesmente ele causa dano financeiro à administração. É uma conduto um pouco menos grave do que o enriquecimento. E ela está prevista no artigo 10. E por fim, tem uma terceira situação. Se no enriquecimento ilícito... Ele atuou de modo a ganhar ou deixar de gastar. No prejuízo ao erário, ele não ganhou nem deixou de gastar, mas ele facilitou para terceiro ou o Estado perdeu. Na violação de princípio, ninguém ganhou e ninguém perdeu. Na violação de princípio, nem ele ganha, nem terceiro ganha, nem o Estado perde. O que acontece é que a conduta dele viola aqueles princípios clássicos da administração pública: viola a legalidade, a impessoalidade, a moralidade, publicidade, eficiência. Aqui é onde entra o nepotismo, que é o uso indevido do cargo para obter vantagem, favorecendo um terceiro na administração pública, um parente. Então, trata-se também de improbidade, só que agora é violação de princípios. Estamos no artigo 11. Então, são três formas de improbidade. São três formas de improbidade, cada uma delas com sua própria gravidade e estão condicionadas a uma determinada pena. Aqui coloquei um quadro para ficar bem mais clara a visualização dessas penas, porque isso aqui cai muito em prova. E assim, essas sanções que estão aqui no quadro, se você observar bem, elas têm fundamento constitucional. São as sanções do artigo 37, parágrafo 4º da CF 88, que antes mesmo do surgimento dessa lei, já falava da improbidade, já entendia o improbo como aquela pessoa que detém o cargo e utiliza de forma indevida. Daqui ele vai só detalhar as sanções. Olha só, o enriquecimento ilícito, sem dúvida, é a mais grave de todas, daí que ele vai sofrer todas as sanções. Aqui nós vamos ter perda de bens, perda da função pública, não é do cargo, não, porque para perder o cargo tem que passar por um processo administrativo disciplinar. Suspensão dos direitos políticos. Não é perda e nem a é cassação, é suspensão. Ele pode ficar sem o direito de votar e ser votado. Por quanto tempo? Até 14 anos. Multa civil, que é o mesmo valor do acréscimo patrimonial, além da proibição de contratar com o poder público, de receber benefícios fiscais ou incentivos creditícios por até 14 anos. Fica fácil porque o mesmo prazo da suspensão dos direitos políticos acaba sendo o mesmo prazo da proibição de receber incentivo fiscal ou creditício. Então, o enriquecimento, sem dúvida, é a conduta mais grave, que, por sinal, acaba absorvendo a conduta de prejuízo acaba absorvendo a conduta de violação de princípio. Quando eu vou para prejuízo ao erário, eu também vou ter a aplicação de todas as sanções, só que de um modo mais suave. Perda de bem, sim. Perde a função, também. Também suspende direito político, só que aqui não são 14 anos, até 12 anos. Nem caça e nem perde, apenas suspende. Multa, valor do dano e a proibição de receber benefício até 12 anos, que é o mesmo prazo da suspensão dos direitos políticos. Tem condição de uma mesma conduta gerar enriquecimento e prejuízo ao erário ao mesmo tempo? Não. A mesma pessoa só sofre uma. Por quê? Porque uma modalidade acaba absorvendo a outra. Como o enriquecimento ilícito é a mais grave, ele absorve o prejuízo ao erário e absorve a violação de princípio. Como o prejuízo ao erário também tem sua gravidade, ele absorve a violação de princípios. Então, não dá para aplicar mais de uma modalidade para, para a mesma pessoa diante da mesma situação. A não ser que sejam pessoas diferentes. Porque aqui vem um detalhe também super legal. A lei de improbidade diz que o improbo não é só o servidor público. O improbo não é só o agente público. Qualquer pessoa que colabora de forma direta ou indireta para a prática da improbidade pode ser classificada como improbo, inclusive o particular, que não tenha nenhum vínculo com o poder público, mas que de forma direta ou indireta colaborou para que o agente público praticasse aquele ato de improbidade. Então, por isso que tem situações em que. Um responde pelo artigo 9 e o outro responde pelo artigo 10. Ambos são improbos, mas um gerou enriquecimento ilícito e o outro acabou gerando apenas prejuízo ao erário. Aí olha só nossa terceira modalidade. Aqui é a violação de princípios. Que princípios? Os princípios administrativos constitucionais, começando por aqueles que estão no artigo 37 caput, que é o limpe. Legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência, mas que também pode respingar em outros princípios que nós chamamos de princípios implícitos da administração pública. Olha só as características de violação de princípios. Primeiro, tem perda de bens? Não. Por quê? Porque aqui não houve nenhum ganho adicional, então não tem por que perder bens. Também não perde a função. Também não vai ter direito político suspenso. E aí, quais seriam as sanções aplicadas ao improbo que viola o princípio? Multa. Multa de até 24 vezes o valor da remuneração recebida. Multa. Também fica impedido de contratar com o poder público? Fica. Só que aqui é até 4 anos. Ou seja, diminui bastante o prazo de contratação, de proibição de contratação. O valor da multa parece que aumenta, né? Dá uma sensação que aumenta até 24 vezes. Mas, gente, até 24 vezes o valor da remuneração. Pode ser 100 reais. Vai depender do que a autoridade determinar. Até 24 vezes o valor da remuneração, a autoridade vai levar em consideração todas as circunstâncias para definir que valor será esse. É um parâmetro, é um ato discricionário. É a autoridade que vai decidir, de acordo com a análise que ela vai fazer, o que é mais conveniente ou oportuno. Deveria ser se fixado, foi necessário fixar esse parâmetro, porque aqui eu não tenho um parâmetro nem de prejuízo ao erário, nem de ganho. Por isso que o parâmetro vai acabar sendo o salário. Então aqui eu acabo mostrando a vocês todas as modalidades e, consequentemente, as penas. Aí volto um pouquinho aqui para a corrupção e nepotismo. Artigo 11. A novidade é que o nepotismo já tinha, já tinha previsão, sim, no direito brasileiro, só que era em súmula. Nepotismo estava previsto na súmula vinculante número 13 do STF. Súmula vinculante número 13 do Supremo. Já estava previsto na súmula vinculante do STF. Acontece que, embora prevista na súmula vinculante, ela não tinha ainda sido leg legislada e agora ela foi. Essa é a única novidade. O que é o nepotismo? É o favorecimento de um parente. Agora está legislado, agora é classificado como improbidade que gera violação a princípio. Que princípio? A impessoalidade e a moralidade. Então, lembra aí, violação de princípios. É um ato de improbidade que gera violação de princípios. Qual princípio? Moralidade e impessoalidade. Diz então o 11, parágrafo 1. Nos termos da Convenção das Nações Unidas contra a Corrupção. Somente haverá improbidade administrativa na aplicação desse artigo quando for comprovado na conduta funcional do agente o fim de obter proveito ou benefício indevido para si ou outra pessoa ou entidade. Aplica-se a qualquer ato de improbidade às leis especiais. E diz que o enquadramento da conduta de que trata esse artigo pressupõe a demonstração da prática de legalidade. Então, obter vantagem para si ou para terceiro é nepotismo. O nepotismo agora está legislado. Ele vem dizendo também aqui nos últimos parágrafos, tá? Exigindo sempre o dolo. Então, com isso, fechamos o nosso primeiro ponto. Olha o top 5. Falei só do primeiro, mais extenso. Falei de improbidade. Segundo ponto, a lei de licitação e contrato. O que é licitação? Procedimento de observância obrigatória sempre que a administração deseja contratar. A administração quer contratar, tem que fazer a licitação. Agora, a licitação segue algumas regras. Para começar, a regra é a licitação, mas não é que tem exceções? Nós temos situações em que será admitida a chamada contratação direta. E é o primeiro tópico, então, aqui de licitação. Quando é que será possível a contratação direta? Quando é que é possível contratar diretamente sem realização de licitação? Olha só, a obrigatoriedade de licitar. Ela é um princípio constitucional que tem previsão no artigo 3721. É aplicável, ressalvados casos específicos, a todo ente da administração, seja ela direta ou indireta. Assim, todo contrato de obra, serviço, compra e alienação, bem como concessão e permissão, deve ser precedido de licitação. Mas não é que uns ficam de fora desta lei? A novidade é essa. Para artigo 1o. A lei estabelece normas gerais de licitação e contrato para administração direta. Quem é a direta? União, estados, municípios, DF e seus órgãos. Valendo também para autarquias e valendo para fundações. Quem é que fica de fora? Empresa pública e sociedade de economia mista. Quer dizer que as empresas públicas e sociedades estão liberadas da obrigação de fazer licitação? Não, não é isso. Não é que elas estejam liberadas, elas não estão liberadas. É porque na verdade elas vão fazer licitação, mas elas vão utilizar outro procedimento e não da lei 14133. Elas vão utilizar o procedimento que está previsto no seu próprio estatuto, que é a lei 13330 de 2016. Então, não estou dizendo que empresa pública, sociedade e economia mista estão isentas de contratar mediante licitação. Ora, elas fazem parte da administração, então, em regra, elas têm a obrigação de contratar mediante licitação. A questão aqui é que elas não vão fazer uso dessa lei, elas têm uma lei própria. É uma lei que, sem dúvida, é menos burocrática e acaba por facilitar o tipo de contratação que ela realiza. Então, para elas é uma lei muito positiva. Tá bom? Então, é o que nós temos aqui no parágrafo 1. Não são abrangidos por esta lei as empresas públicas e as sociedades de economia mista e suas subsidiárias, que são regidas pela Lei 13.303. Ficam de fora. No mais, continuando aqui, vamos lá para os princípios da licitação. São aqueles princípios de observância obrigatória, porque uma vez que eles existem, eles são relevantes para que a administração pública possa se programar, para que ela possa se organizar. Afinal o procedimento licitatório ele é sim burocrático, mas ele tem que passar por um regramento imposto por lei, atendendo aquilo que está previsto na própria legislação. Então faz-se faz necessário o cumprimento desses princípios. E esses princípios, tanto são aqueles princípios gerais da administração que estão no artigo 37 caput, como também eles são princípios implícitos. Que não estão previstos na Constituição, mas possuem sua relevância e, muitas vezes, aplicam-se especificamente à licitação. Quais são? Olha só: legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência. Esses aqui, sem dúvida, são princípios bem conhecidos da Constituição. Vamos lá para os princípios novíssimos desta lei, que não existiam nem na lei anterior: princípio da. É bem aqui no final já. Segregação de funções, divisão de funções, princípio do planejamento, para evitar que a, o edital de licitação não seja ineficiente, e o princípio. Todos os demais já existiam. Esses dois, tá? Esses dois são novidade. Existem uns que já estavam presentes na lei anterior, que são implícitos: é o princípio do interesse público, é o princípio da probidade, da igualdade transparência, eficácia, motivação, vinculação ao edital, julgamento objetivo, segurança jurídica, razoabilidade, competitividade, proporcionalidade, celeridade, economicidade e gosto muito desse último princípio: desenvolvimento nacional sustentável. É um princípio que permite que, se houver previsão editalícia, a administração pode, inclusive, contratar o mais caro, desde que seu objetivo final seja garantido o desenvolvimento sustentável daquilo que for melhor para o meio ambiente. Hoje em dia, cada vez mais, nós vemos entidades públicas fazendo licitação para compra de ar condicionados linha A, que, embora seja um pouco mais caro, são mais econômicos. Então, a, cur... a médio e longo prazo, você vai ver tanto a economia energética como também a colaboração para a redução do consumo de energia, que é, socio... que é ambientalmente favorável. Hoje em dia, tem muita contratação de compra de papel reciclado no lugar do papel branco, muitas vezes mais caro, mas que também colabora com a questão ambiental. Então, assim, esses princípios que eu apresento a vocês são princípios da licitação, mas observem que alguns são princípios gerais da administração previstos no artigo 37 da Constituição, são os que eu destaquei em vermelho. Outros, os que estão aqui em lilás, são princípios específicos, mas que estavam na lei anterior, 8666, são princípios da lei. Antiga lei de licitação, 8666, e os que estão em verde são novidade. O princípio do planejamento é um planejamento que a administração pública vai fazer para evitar que a licitação seja infrutífera. E o princípio da segregação de funções decorre do princípio da especialidade, que diz que quanto mais se dividem as funções, melhores resultados serão obtidos. Então, diante desses princípios, vamos lá para a contratação direta. A regra é fazer licitação, mas sim, é possível a contratação direta. Excepcionalmente, e essa previsão está no próprio artigo 37 da Constituição de 88, ela já dizia lá que a regra é a licitação, mas excepcionalmente vamos admitir a contratação sem a licitação. É possível. Em que situação seria permitida essa contratação sem licitação quando não fizer sentido o processo licitatório diante do objeto da licitação, que é a contratação da proposta mais vantajosa? Então, daí que nós vamos ter duas ressalvas, olha só. Duas ressalvas, artigo 72. Diz assim: o processo de contratação direta que compreende os casos de inexigibilidade e de dispensa. Contratação direta compreende inexigibilidade e dispensa de licitação. O que é que significa? Inexigibilidade significa ausência de competição. Se eu não tenho competição e a licitação tem caráter justamente competitivo, por que, que eu vou fazer licitação? Não há necessidade de licitação, contrata-se diretamente. Agora vejam, eu estou abrindo mão da licitação, não é do contrato, não. O contrato administrativo tem que existir. Então, inexigibilidade seria o quê? Uma situação em que lá na pesquisa de mercado, naquela fase de planejamento, que nós vimos que é um princípio novo, é, a administração faz uma avaliação e vai descobrir o quê? que o fornecedor é exclusivo, só tem ele. Ou então, a única pessoa capaz de atender às necessidades da administração é exclusivamente um profissional. Então, profissional exclusivo, fornecedor exclusivo, profissional exclusivo. Um objeto que exija credenciamento, então sempre quem tem que fornecer é o mesmo fornecedor. Ou então, a locação ou compra de um imóvel que seja imprescindível às necessidades da administração pública. Ou em quinta hipótese, contratação de profissional, de artista consagrado pela opinião pública, porque é muito subjetivo fazer um procedimento licitatório Então, vejam, nessas cinco hipóteses, não vai ter listação, por quê? Porque não tem competição. Fornecedor exclusivo, profissional singular, é, artista consagrado pela opinião, credenciamento e imóvel essencial. Já na dispensa, tem competitividade, mas por que, que não vai ter listação? Porque a lei diz que não é para ter a própria lei dispensa. Ela permite, olha só. Aqui a lei permite que o gestor público decida se faz ou não licitação. Ele é que vai decidir o que é mais conveniente e oportuno. Lei permite que o gestor decida se faz ou não licitação. Então, são as nossas duas hipóteses de contratação direta. A regra é que tem a licitação em contrato. Mas, nos casos de inexigibilidade ou dispensa, admite-se que pule-se a etapa do, da licitação e vá direto para o contrato. Coloquei para vocês aqui: inexigibilidade e dispensa. Duas hipóteses. Em uma não tem competitividade, na outra tem, mas a lei deixa a critério do gestor. Eu diria que a dispensa ela é bem discricionária é o gestor que vai decidir. Acaba que a inexigibilidade é vinculada. Se a hipótese se encontra na lei, no artigo 7.4, não tem muito o que fazer. Embora o rol de inexigibilidade seja um rol exemplificativo, enquanto que o rol da dispensa termina sendo um rol taxativo. E assim, fechamos nosso segundo ponto tem ainda as modalidades, os critérios, mas para mim é o que há de mais importante. Vamos lá para o terceiro? Terceiro tema top 5 de direito administrativo, poderes. O que são poderes? Poder é aquilo que é concedido ao gestor, à autoridade pública, para que ele possa praticar um ato administrativo. Todo poder decorre da lei. Começo aqui colocando para vocês a classificação de poderes. Primeiro, poder vinculado ao regrado, é quando a lei diz só tudo. Quando a lei não te dá opções de escolha. A lei diz o passo a passo, você só cumpre o que está na lei. Olha como é diferente do discricionário. No discricionário, você tem liberdade de escolha. No poder vinculado ao regrado, a lei te dá o passo a passo. Eu vou chamar o poder vinculado de é, total regramento à lei. Não há liberdade de escolha. É a chamada estrita observância à lei. Quando eu chego no poder discricionário, aí sim existe liberdade. É liberdade de escolha do gestor. Claro que ele vai escolher nos limites da lei. Ele também não vai violar a lei. Liberdade de escolha do gestor nos limites da lei. Poder vinculado e poder discricionário. Em seguida, poder hierárquico. É o poder de comando, de gestão. É o poder que delimita funções. É um poder inerente à administração pública. E sabe como é que cai na tua prova? E o poder judiciário? Tem poder hierárquico? Tem, na sua função atípica. Preste atenção: poder hierárquico é de comando, gestão, é um poder típico do executivo. Porque o executivo está ali para executar, para administrar, para comandar. Só que ele também atua de forma atípica no legislativo e no judiciário. Quando é que ele atua de forma atípica no judiciário? Quando esse está apenas se auto administrando. Depois vem o poder disciplinar, é o poder que aplica sanções. Aplica sanções. Aplica sanção a todo mundo? Não, aplica sanção ao seu próprio quadro. Detalhe, só existe disciplina se houver hierarquia. Jamais uma autoridade de menor nível vai aplicar sanção a autoridade de maior nível. Então eu posso dizer que o poder disciplinar decorre da hierarquia. Decorre da hierarquia que está presente lá no poder hierárquico. E por fim, temos ainda aqui o poder regular ou normativo, que é o poder que cria normas internas, também é função atípica da administração. Existem as leis formais lá no legislativo, lei ordinária, lei complementar, emenda constitucional, lei delegada. Existem as leis informais que partem do executivo. Quando o executivo legisla, o nome do poder é normativo. Então aqui, então aqui é o executivo legislando, mas ele não legisla de forma típica, porque tipicamente o executivo administra. É legislando de forma atípica, excepcional. Regulamentos, portarias, decretos, instruções normativas. E por fim vem o poder de polícia. Antes de colocar para vocês aqui a divisão do poder de polícia, o que é mesmo o poder de polícia? É aquele poder que limita liberdades. Olha que legal! Ele limita liberdades individuais em prol do interesse público. Em prol do interesse público. Enquanto que o poder disciplinar só aplica sanção a quem está no quadro, o, o poder de polícia aplica sanção a terceiro. Ele pode ser preventivo ou ele pode ser repressivo. Aqui eu dou alguns exemplos de polícia administrativa, vigilância sanitária, pesos e medidas, edilícia, trânsito florestal, caça e pesca. E assim eu divido o poder em atributos, que são características, que a discricionariedade, quando existe liberdade de escolha, a autoexecutoriedade, não precisa do poder judiciário, e ainda, não coloquei aqui, mas vou colocar antes de atos. Existe ainda a imperatividade. Ele impõe-se a terceira independente de sua concordância. Qual é a importância de se estudar poderes? É para você entender o nosso quarto ponto da aula de hoje, o nosso quarto top 5, que são atos. Eu só entendo atos se eu compreender poderes. Afinal, o que é o poder? O poder é aquilo que é concedido ao agente para que ele pratique um ato. E o que é um ato administrativo? Olha só o conceito. Todo ato administrativo é uma manifestação unilateral da administração que visa criar, extinguir e modificar um direito. Então, vou conceituar o ato como toda manifestação unilateral parte só dela, toda manifestação unilateral da administração pública que visa Criar, extinguir, modificar um ato. Modificar um direito. E assim ele exige elementos. Quais são os elementos? Primeiro é a finalidade. Todo ato deve ter um fim, e o único fim para o ato é o interesse público. Ou oh, desculpa, esse aqui eu estou na finalidade. É a competência primeiro, competência é quem pratica o ato, é o sujeito que pratica o ato, com previsão em lei. A finalidade é que é o interesse público. A forma é a exteriorização do ato, é a lei que vai dizer se a forma vai ser verbal, escrita. Exteriorização do ato é a apresentação externa do ato. É importante destacar que competência, finalidade e forma são requisitos sempre previstos em lei. Já motivo e objeto, não necessariamente. O que é o motivo é a situação que justifica o ato. É a situação de fato ou de direito que fundamenta, que justifica a prática do ato. E o objeto? O objeto é o próprio ato. O objeto é o efeito que o ato vai produzir. Enquanto que a finalidade é o efeito mediato, o objeto é o efeito imediato. É para agora, eu já pratico o ato sabendo um objeto. A diferença é que competência, e finalidade de forma estão previstos em lei, enquanto que motivo e objeto nem sempre, porque eles podem ser vinculados ou discricionários. Vinculados quando previstos em lei e discricionários quando couber o gestor decidir qual o melhor motivo e qual o melhor objeto. Então, diante desses requisitos ou elementos... Vamos falar aqui do desfazimento do ato. Em que situação o ato vai deixar de existir? Começa aqui pela anulação. Aqui eu tenho um ato que nasce legal e, por esse motivo, ele vai ser retirado do mundo jurídico. Ele nunca deveria nem ter existido, que é o oposto da revogação, em que ele nasce perfeito e continua perfeito. Por que mesmo que ele vai deixar de existir? Por razões de conveniência e oportunidade, por ausência de interesse público. Características da anulação, ela é extunc retroage seus efeitos. Enquanto que a revogação é ex nunc, os efeitos não retroagem, somente dali para frente. Quem é que pode anular? Tanto o judiciário pode anular, porque ele busca retirar a ilegalidade, quanto também a administração por ser a dona do ato. Diferente da revogação, uma vez que não há nenhum ato ilícito, o judiciário não pode fazer nada, só a administração revoga. Aí temos ainda a convalidação. Na convalidação, nós temos aqui então um ato que nasce ilegal, mas ele possui um vício sanável. Eu vou lá e corrijo, torna-se lícito. O efeito qual é? Corrige tudo, ex nunc. Na cassação é o contrário: eu tenho um ato que nasceu perfeito, adquiriu vício, então ele vai ser cassado. Vai ser cassado a partir daquele momento, então o efeito ex nunc é não retroativo. E na caducidade e contraposição? Aqui são institutos mais novos, a gosta de trabalhar isso aqui. Na caducidade, o ato caducou porque perdeu o prazo, e na contraposição, um ato veio e absolveu aquele ato. Então, o que eu tenho na caducidade é nova lei que impede o ato anterior. E o que eu tenho na contraposição é novo ato que impede a manutenção do ato anterior. São as nossas seis formas de desfazimento do ato. E para finalizar ato, olha os atributos. Atributos são características do ato? Quais seriam essas características do ato? Presunção de legitimidade. Presume-se legítima até que se prova o contrário. Lembrando apenas que é uma presunção relativa que admite prova e o ônus da prova é de quem alega. Ônus da prova é do interessado. A imperatividade é a imposição do ato perante terceiro. E a autoexecutoriedade é a imposição do ato que não depende do judiciário. A administração autoexecuta, não depende do judiciário. Tipicidade está alinhada ao princípio da legalidade: diz que todo ato deve ser previsto em lei. Temos aí os atributos do ato. Com isso fechamos ato administrativo e vamos para o nosso quinto tema de hoje, princípios. Acabo concluindo o nosso evento com princípios, princípios que regram a administração. Eu tanto tenho os explícitos que estão são aqueles previstos no artigo 37 da Constituição, por isso que eu chamo de explícitos, é o limpo. Legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência. Como eu tenho os princípios gerais, que são os implícitos. Olha, aqui nos gerais não existe um rol fechado. Eu vou citar aqueles que eu sempre vejo em prova. Aqui você vai lembrar da princesa com M. Princesa com M. Que princípios são esses? Primeiramente, a presunção de legitimidade, o ato praticado pela administração presume-se legítimo. Razoabilidade para evitar que decisões sejam tomadas de forma desarrazoada e acabe gerando um dano moral, um abuso de poder. A IPUI vai falar aqui da indisponibilidade do interesse público. O bem público não pertence ao gestor, ele é o um mero executor do bem. A motivação, que pede explicação para tudo o que a administração pública faz. A continuidade do serviço público não pode parar. A especialidade para que se dividam tarefas e atinjam melhor a eficiência. A supremacia do interesse público, que diz que quando há um conflito entre o público e o privado, sempre prevalece o público, e a autotutela, onde eu tenho que a administração vai ter total liberdade para fazer as escolhas em nome da coletividade. Esses são os princípios implícitos. Daqui do, desses que eu acabei de citar para vocês, tem dois que são muito importantes, são conhecidos como pilares da administração pública. É a indisponibilidade e a supremacia. Por que pilares? Porque a indisponibilidade é uma limitação, enquanto que a supremacia é uma vantagem. Então, temos aqui os princípios. Quinto tópico: cinco tópicos para você que quer garantir sua aprovação e já está utilizando o carnaval para poder estudar. Olha, o que nós vimos aqui te garante aí acertar todas as questões da prova de Direito Administrativo, porque nós fizemos um resumo geral. E se você quiser mais, olha só o que, que o Tiradentes tem para vocês. Um carnaval de super desconto, tá? Do dia 16 ao dia 24 de fevereiro, todo o site com até 65% de desconto. Tá muito bom. Você vai sair do carnaval aí já estudando... Então, 65% de desconto. Aproveita. Terminou aqui a live. Corre lá, dá uma olhada no curso e já começa de agora. Aproveita para estudar. Você que já começou é o momento de focar mais, de estudar mais. E quem não começou, dá tempo. Então, corre que ainda dá tempo, tá bom, gente? Quero só agradecer a presença de todos. Foi ótimo o nosso evento e espero que tenha ajudado a dar esse start aí no teu estudo. Um grande beijo, muito obrigada e até a próxima. Atenção, concurseiro. Agora eu quero falar com você que está aqui comemorando o carnaval de forma que todo o aprovado comemora, correndo atrás da tua aprovação. Você está aqui aproveitando essas megas aulas gratuitas para chegar ainda mais perto da aprovação no concurso dos teus sonhos. E nós queremos te agradecer. Obrigado por estar aqui. Aproveitando o seu feriado de carnaval para estar com a gente. Focando o seu futuro como servidor público. E por mais que você não esteja pulando o carnaval nesse exato momento, nós queremos deixar claro que o nosso foco aqui é fazer com que a próxima festa seja a da tua posse. Isso mesmo, e o Tiradentes já preparou tudo. Pode se preparar, fica sentado, porque o que nós vamos te revelar aqui tem um o poder de mudar a tua forma de enxergar a preparação para o teu concurso. Então, fique aqui comigo até o final que você vai entender todas as oportunidades que estão à tua espera. Tá preparado? Então vamos. lá Nesse exato momento, você tem até 65% de desconto em todo o site do Tiradentes. Ou seja, você pode adquirir qualquer curso, eu disse. Qualquer curso do site do Tiradentes com até 65% de desconto para começar hoje mesmo a se preparar com quem tem de dia aprovação. Agora, um detalhe importante: esse mega desconto em todo o site não vai durar por muito tempo. Vai durar só até a quarta-feira de cinzas. E você não pode perder essa oportunidade para adquirir o método ideal para a tua aprovação. Mas calma lá, que não acaba por aqui. Agora você vai ver os principais cursos que estão com até 65% de desconto. Vamos lá. Começando pelos métodos mais requisitados, que mais aprovam nas carreiras policiais. Eles estão com desconto máximo de 65%. O PMCE Platinum. Método que já aprovou os últimos soldados da gloriosa PMCE. Incluindo os donos dos primeiros lugares. E é um deles. Assim, como você, o Polícia Penal do Ceará Platinum, Polícia Civil do Ceará Platinum, GMF Platinum. E a MC Platinum, sensacional, né? Então, calma. Que ainda tem mais assinatura total Platinum para você ter acesso a todos os cursos do site do Tiradentes e muito mais benefícios. Também está com 65% de desconto. E você, concurseiro do Banco do Brasil, também terá 65% de desconto no método completo para a tua aprovação. Acha que acabou? Pois não se engane. Você, concurseiro do TJ Ceará, vai ter um desconto duplo. E o que é o desconto duplo? É o seguinte. Você terá 50% de desconto no método completo para ser aprovado no TJ Ceará. Só que melhor ainda é o desconto que você vai ter no combo Black TJ Ceará. São 65% de desconto para ter esse mesmo método para o TJ Ceará mais o curso completo para fechar a prova discursiva. Isso que eu chamo de oportunidade. Não perde essa oportunidade. E ainda temos vários outros descontos, como 45% de desconto no curso completo para guarda portuário do Ceará. 60% de desconto também no curso para professor de Sobral para o fundamental 1 e 40% de desconto para o fundamental 2. Você também vai ter 45% de desconto no curso completo para professor do município de Calcaia e muito mais. Se um desses que eu falei agora é o teu curso, não perde mais tempo. Já clica no link que está aqui na descrição e vai logo fazer a tua inscrição. Com esse mega desconto. Essa oportunidade não vai bater pela segunda vez na tua porta, não, viu? Então, lembre-se: esse desconto só vai durar até a quarta-feira de cima. E você que está aqui nesse aulão já pode aproveitar para começar hoje mesmo a tua preparação. Vá na descrição do vídeo, clique no link e não perde mais tempo. Chegou a sua hora de estudar com quem entende mesmo de aprovação, que é aqui no Tiradentes. Nós esperamos você na próxima turma dos futuros aprovados.